Sou Gustavo Mittmann, fotógrafo de família, infantil, gestante e sou de Campo Bom, Rio Grande do Sul. As respostas que eu estava buscando quando busquei o treinamento foi para organizar o meu negócio na forma administrativa. Fotografar, sempre tive segurança para fazer e tal, sempre atuei de maneira ok, só que a parte administrativa sempre ficava de uma forma bagunçada e nunca teve uma coisa que realmente funcionasse em como vender, como administrar, como gerir caixa, como todas essas coisas. Então, eu fui buscar o curso para tentar me organizar dessa forma e eu consegui achar vários caminhos para me organizar dentro disso. Eu conheci o Vitamina V pelas redes sociais dos irmãos Onassi, que eu já acompanho há um certo tempo, temos parceria de longa data, e devido às redes sociais achei o Vitamina V e achei que era propício nesse momento eu fazer para dar uma mudada geral no meu negócio, hein. Dei voto de confiança porque, visto que vocês já são empresários bem sucedidos no ramo da fotografia, tem uma administração impecável e conseguem prosperar o negócio de vocês aí cada vez mais. Eu achei que valia a pena ouvir o que vocês tinham a dizer aí para tentar pegar alguma coisa para botar no meu negócio por aqui. Assim, em resultado e transformações que o workshop fizeram no meu negócio, na minha fotografia e tal, foi a forma de vender, de apresentar o meu produto para o cliente, na forma de administrar, ter uma organização tanto de finanças quanto de contatos, de ir atrás da venda ativa, todas essas coisas que passavam batido e acabava esperando os clientes virem atrás. Hoje tô tomando muito mais atitude buscando isso. A questão da história na hora da venda também primordial, assim. Em vez de ficar debatendo informações técnicas dos álbuns e explicando essa página assim, essa página assado, é muito mais vender a história e o porquê de tudo isso do que simplesmente o produto em si. Então, dessa forma que eu mudei bastante e sem dúvida está tendo resultados. As pessoas estão vendo de maneira diferente, sem dúvida. Tá, a parte que eu mais gostei do Vitamina V para mim foi a parte de administração do negócio de fotografia. Com certeza a parte da fotografia, questão de dicas de direção de modelo, dicas de composição, tudo isso que foi falado, sem dúvida, acrescentou um pouco mais no meu trabalho, com certeza. Mas a parte de administração, fundamental, fundamental, com certeza, isso fez toda a diferença e está fazendo e vai fazer mais ainda. Tenho certeza que só tem a crescer mais por causa disso. E eu acho que muita gente acaba acreditando que a fotografia é muito bonito, a arte e tudo mais, e se esquece do lado financeiro, do lado administrativo e do lado de negócios e marketing e tudo mais. Questão de Facebook foi muito importante também. Então eu aconselho a todo mundo a fazer para se organizar na questão de negócio de fotografia e buscar isso para prosperar cada vez mais. Falando sobre Eduardo e sobre Gustavo, é sensacional a didática que vocês aplicam. Eu acho que vocês como pessoa e são fora de série e querem ver o mercado da fotografia brasileira crescer cada vez mais. Eu acho que estamos juntos nisso aí, vamos fomentar para cada vez melhorar mais e ter melhores clientes, clientes mais educados e buscando um serviço certo. Então, e vocês, nossa, estão engajados nisso, tanto com fotologia, quanto o canal lá no YouTube e quanto no workshop aí, querendo que todo mundo prospere e cresça com a fotografia cada vez mais.